Que alegria, que prazer estar juntos novamente. Isso é uma bênção de Deus, Deus seja louvado por isso. É o nosso terceiro encontro, estudando a série As Revelações do Santuário. Já aprendemos sobre a Bíblia, já aprendemos sobre a criação e o Deus da criação, e hoje o nosso assunto é a origem do mal. Como é que o mal começou no céu? Depois veio para o Éden e finalmente alcançou o coração do ser humano. Tudo isso na palavra de Deus. Na verdade, este é um dos muitos mistérios que compreenderemos na eternidade. Primeiro, é um mistério porque, como um ser santo vivendo num lugar santo, o céu, na presença de um Deus santo, foi se corromper? Embora esse assunto seja difícil de ser compreendido, ele pode plenamente ser aceito pela fé. Na verdade, há muitos mistérios mais que não compreendemos, mas aceitamos. A luz elétrica, por exemplo, para muitos é um mistério. O vento é outro exemplo. O corpo humano, com sua complexidade, é um grande mistério. Lúcifer, que era um anjo de luz, se tornou Satanás. Mudou de portador de luz para príncipe das trevas, para príncipe do mal. O propósito de Lúcifer era destruir o santuário celestial. Mas isso ele não conseguiu. Deus vela por seu santuário. No princípio deste mundo aqui, planeta Terra com seus sóis, lindo, lindo planeta, maravilhoso. Deus construiu ou estabeleceu dois santuários, o Jardim do Éden e também o ser humano. Sabia que numa tacada só, Satanás conseguiu contaminar os dois santuários que Deus criara no princípio? Veja, Deus havia colocado uma árvore no centro do jardim, a árvore do conhecimento do bem e do mal. Deus ordenou que não comessem daquela árvore, dizendo que no dia em que dela comessem, se comessem, o jardim seria contaminado e o ser humano também, com a seguinte sentença: no dia em que dela comerdes, certamente morrerás. Como comeram, foram expulsos do jardim e se tornaram mortais, isto é, assumiram a forma, a natureza de mortais, porque antes eram candidatos em potencial à imortalidade. O efeito daquele ato, pecar, comer do fruto proibido, foi muito grande. A morte assim passou a todos os seres humanos. Só Deus é imortal. O ditado diz que ninguém vai ficar para a semente, não é mesmo? Bem, desejo falar um pouquinho ao seu coração. Será que existe ainda uma saída? Será que existe uma esperança? Existiria, por acaso, um meio de escaparmos dessa tal morte? Sim? E é muito mais simples do que parece. Ainda existe uma esperança. Jesus é a esperança. E mais do que isto, Jesus é a solução. Lembre-se que no princípio, logo após a queda, Deus foi atrás do homem e lhe perguntou: Adão, onde estás? Saiba também que o onde estás de Deus não é apenas uma pergunta. Atrás do onde estás de Deus está a solução para o problema do pecado. Deus e somente Deus tem a solução e ninguém mais. Porque a única solução está em Jesus, o nosso Salvador e Senhor. Foi por isso que Jesus veio aqui resgatar o mundo e o homem, o ser humano. Eu disse que era mais simples do que parece, não disse? Pois é, além de simples, é fácil. Fácil demais. A Bíblia ensina que o salário do pecado é a morte, mas no mesmo verso de Romanos 6, 23, a Bíblia também diz que o dom gratuito de Deus é vida eterna em Cristo Jesus, o nosso Senhor.
Jesus veio aqui para restaurar o santuário. Ele pode de novo nos dar a paz. Por mim mesmo, não posso resolver o problema do pecado, porque nossa luta não é contra a carne e o sangue, mas contra os principados, as potestades do mal. Só Jesus pode vencer por nós. E não apenas pode, como também quer vencer por nós e em nós. Jesus veio aqui na plenitude do tempo, conforme Gálatas 4:4. Isto significa no tempo exato de Deus, e venceu. Venceu a Satanás no deserto da tentação, venceu na cruz, na sepultura. Deus seja louvado. A vitória do Senhor. E agora só resta uma vitória, só uma. Jesus quer vencer a batalha contra o mal também no seu coração. Mais do que isso, Ele quer dar a você a vitória que é dele. Mas isso só depende de você. Para ilustrar isto, que só depende de você, vou contar o seguinte. Logo no começo da história humana, encontramos um homem chamado Caim. Caim permitiu que o mal entrasse em seu coração e tornou-se o primeiro assassino do planeta. Se permitirmos a Jesus que more em nosso coração, o mal não terá lugar. Nestes anos de ministério, e já são mais de 25 anos trabalhando, pregando a palavra de Deus, eu tenho visto muitas pessoas que entregam a sua vida e Deus soluciona os problemas. E eu poderia contar muitas histórias para você, mas permita-me contar rapidamente apenas uma. Eu conheci um rapaz que, quando garoto, os pais dedicaram este rapaz para Satanás. Quando se tornou jovem, ele mesmo fez um pacto com Satanás. E ele servia a Satanás. Um dia ele conheceu Jesus. Só que ele estava com a sua alma vendida. Eu fui visitá-lo, oramos muitas vezes, o inimigo o possuiu algumas vezes em minha presença. Mas olha, o sangue de Jesus tem poder. O mal é poderoso, mas Jesus é muito mais poderoso. E num dia, num entardecer, era um sábado à tarde, o cristiano foi liberto do poder do mal e se tornou um cristão de verdade. Por quê? Porque um dia resolveu entregar o seu coração a Jesus. Quando eu resolvo entregar o meu coração para Jesus, a luta deixa de ser minha e passa a ser de Jesus. Por isso, agora, você deve entregar o seu coração, deixar que Jesus vença por você, em você, em seu coração. Abra o coração. Deixe Jesus entrar. Ele é a nossa vitória. Olha, se for este o seu desejo, o desejo do seu coração, de deixar Jesus entrar e vencer por você e em você, você terá a vitória. Ore comigo. Ore comigo agora. Querido Deus e nosso Pai eterno, hoje te oferecemos nosso coração. Desejamos que o Senhor vença o mal por nós e em nós. Que o Teu Filho Jesus habite nosso coração através do Espírito Santo. E que, finalmente, sejamos vitoriosos no conflito entre o bem e o mal. Aceita nossa prece, Senhor. Liberta-nos. Oramos em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor. Amém. Bem, terminamos por hoje. Mas eu espero você no nosso próximo encontro, ok? Até lá, então.